Agora você pode cuidar da saúde bucal na melhor clínica da região. Estou falando da Ei Dental. Ô baixinho, isso aí tu já falou no outro comercial e eu já estou aqui fazendo meu tratamento. E aí, Denise, fala pra quem tá em casa o que a Ei Dental oferece. Que jeitinho, olá, Serra, seu mal acabado. Você que está precisando de tratamento ortodôntico, venha para a Ei Dental. Na Ei Dental você coloca seu aparelho com segurança e qualidade. Lembre-se, seu sorriso é seu cartão postal. Ei Dental, nessa... eu confio.